Какую же печку топит жестко? Не? По-моему, прям очень жестко печку топит. Хуй на чем? Ракетным топливом. Да ну и заправку. Ну и. Я кушать кузов выставил. Я у тебя первый. Так ты регушаешь? Уже? А ведь я его считаю с грязи, его можно тоже поднять. Оля, ты за мотор и тарик. Filha, puxa o fio. Então eu faço me puxar essa merda, não faz. Puxa, caralho. Ah, Rosa, não faz. Beijo. Já não posso coisar mais. Mas vai puxando. Não vai, Rosa. Eu vou ligar. Eu não vou ligar. Atenta novamente, vá. Ó, oh, vá. Um, dois, três. Oh, agora agarra logo a ponta, na outra ponta. Oh, Rosa, não vai! Vai, agarra tudo. Não deixas a ponta, vai a meio. Assim, continua. Oh, ele vai para trás, mas tenta outra vez, sempre. Oh, Rosa!
este colo em vez de me pesar. Oh filha, o que és que faz? Eu me torno a puxar. Ai, o caralho. Oh! Mane mande öne değmez. Salat salat salat. Ha ötken de tahtı olayım da tahtamadım değil mi? Ben İbn Aşek'ın kuatı bir kez daha çıkartılıyor. Kişak, kişak, kamay! Все, устал. Да как он так и есть, два раза копнет и стоит. Как будто он там целую лопату большую поднял.